Çok kavga edip var. Jordan Babi. O meu tio cara é cromático, é fome. Então, meu bebê. Abe, chico bem, chico bem. Ué, o bebê. Me vai blá blá blá. O bebê. O bebê. Não, meu bebê, para ir, é que eu tô com ele. E então? O bebê. O bebê. Il téléphone flan, portefeuille. Ah, ouais. Ah, ouais. Ah, ouais.